Olha quem que tá com a gente hoje. Viemos na casa da avó. Sim, o que que a gente vai fazer aqui hoje, Rafael? A gente vai dar uma olhada nas coisas que tem guardado aqui, que é lá do... Quando eu era mais criança. Não criança, jovem. Adolescente. Coisa da escola. Tem coisa guardada aqui, né? Hoje vamos abrir um baú de lembranças. Legal. Beleza, vamos ver lá as coisinhas das crianças. Oi, você! Sejam bem-vindos ao Diário da Família Moderna! Gente, me explicou. Me explicou, meu amor, o que tinha Aqui é tudo no improviso, vó. Tem que ser que assim, sem planejar. Agora somos artistas, vó. Vamos? Meu Deus! Ó, aqui a avó tem o altarzinho da avó, né? E aqui fica o guarda-roupa. Na verdade, eu dormia nesse quarto, né? Antigamente. E daí, esse aqui era o guarda-roupa que eu usava. Depois que eu saí aqui da casa da avó, daí esse guarda-roupa ficou pra guardar coisas, né? Em geral. E daí, hoje a gente veio aqui pra dar uma olhada em fotos antigas que a gente tem aqui, dar uma olhada em outras coisas. A avó guarda ali, né? Aqui tem alguns aparelhos de ginástica, dá para ver que o Jackson já está se exercitando. E a avó tá fazendo exercício? Mas aquele que você trouxe. É bom o massageador? Bom. Eu levo lá pra cozinha e depois na cadeira. A avó tá usando isso aqui, ó. Que faz massagem. Inclusive, Rafael, essa pessoa também quiser adquirir um massageador dele, o que tem que fazer? Tem que clicar no link. A gente deixa aqui na descrição daí pra vocês. Eu tô dando spoiler de coisas que a gente vai mostrar aqui. Mas basicamente tem essas coisas aqui de antigamente, gente. A gente vai lembrar. É que muita gente vê esses vídeos, vó, e daí fica lembrando que tiveram também essas coisas de antigamente. Que a vó já acha que é uma coisa meio moderna, né? Isso aqui. Mas isso aqui é. Pra gente já é coisa dos antigos. E pra avó, coisa dos antigos é a máquina De costura. de costura que a avó quer mostrar, Eu né? tinha 13 anos quando eu ganhei da minha mãe. A máquina de costura? Uhum. Vamos lá mostrar que a avó quer mostrar a máquina de costura dela. A avó fez questão de mostrar que pra gente o Play 1 é uma coisa dos antigos, né? E hoje em dia. Esse aqui a avó tinha 13 anos quando a avó ganhou. Pois é, troca de fio. Tá preto embaixo. Aqui é um estojinho da máquina. Aqui o branco. É bem simplesinho ela. É aquela de pedal de fazer assim, né? É. Tem que ir fazendo assim pra. Essa não é elétrica. Então agora tinha que costurar. Tem que costurar aí. Vamos fazer uma sacolinha. Costura. Ó, sacolinha bem pequena. Daí põe ali. E tem que pedalar com o pé. Demora, né? Eu achei que foi rápido. É que a elétrica é bem mais rápida, né? Nossa, como é. Daí vamos costurar o outro lado. Até esse negócio andar lá no mato com a sacolinha. Agora, isso ainda dá pra carregar o celular no mato. No mato? Põe uma alcinha aqui. Daí quando a avó for no sítio, é. Vai conseguir carregar o celular. Dá lá no mato. Faz uma alça, né? Uma barrinha aqui. Beleza? Muito bom. Tem mais aqui onde tem. Falta o cabinho aí. Ah, vou estar fazendo as. Falta uma sacolinha para juntar pinhão Ah. no sítio. Mais uma. Carregar um docinho, um lanchinho lá. Essa aí falta fazer. Tudo para reformar essa roupa. Muito Quer bom. tentar pedalar aí? Vai, Jackson. Tenta fazer. Deixa eu pôr lá. Não pode ir para trás. Para trás é arrebento. Mas aí pode Ai, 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 Jackson. pedalar. Não dá uma, não. E agora? Agora vocês vão ver que é uma costura boa. Tem um jeito certo de fazer.
Epa! Eu vou costurar minha mão. Agora vai! Agora foi, vó! Nossa, vó, agora! Olha o dedo! Nossa, vó, não! Traz umas calças, quero fazer umas calças. Vamos fazer roupa, vó. Vamos fazer roupa e vamos ver. Deu. Não. Deu boa. Não faz isso? Ele puxa um fio bem longe. Ele é aqui. Aí, e agora vamos pra cá, no outro. Outro lado da sacola. A primeira sacola a gente nunca esquece. Ah, vó, aí peguei um jeito. Peguei um jeito, vó. Quero ver o que deu aí. Ela é enguiça também, tá bem? Tentar de novo. Arrebentou. Arrebentou aqui, saiu. Saiu o fio. Ah, pode deixar essa coisa aí. Vocês viram que o... Meia o boca, prático, né, Jackson? Não, para, olha esse lado aqui, gente. Tá prontinho. Olha isso aqui. Eu sou profissional nisso. Tá pronto? Um lado pra todos? É, esse aqui eu vou deixar pra vó fazer depois. Depois nós fazemos, tá bom? Vou outro, pra não perder o tempo. Bom. Mas eu tô aprovado, né, vó? Tá aprovado. Tô aprovado. Se a vó aprovou, eu estou aprovado. Tá aprovado. Agora vamos pra cá. Eu não sei se você grava e eu pego acho as que coisas. Eu você que vai falar das coisas que você tinha, né? Porque semana que vem a gente vai fazer da tua casa, né? Não, isso só se todo mundo comentar aqui embaixo e falar agora eu quero as lembranças do Jackson também. Senão não vai ter segundo vídeo, Rafael. Tá bom. Vai depender agora dos comentários de vocês. Do engajamento do povo. É, exatamente, tem que pedir parte 2. A gente faz a parte 2. Ó, esse aqui foi o primeiro perfume importado que eu tive. Minha tia trouxe de uma viagem. Que dó, né? Olha só, ainda tenho guardado. Você era um rapaz cheiroso, então. Veja só. Tem um pouquinho ainda pra sentir o cheiro? Não funciona mais. Tem alguma coisa? Usei até acabar. O cheiro? Bem pouquinho. Dá pra sentir. Devia quase tem nada. Muito bom. Não, mas era cheiroso? Nossa, era muito bom. Cheiro de homem. Vamos ver aqui mais. Não é pra jogar fora? Hã? Dá pra jogar fora? A avó que guarda sempre meus lixos que eu trago. Porque a avó é assim, eu pego minhas coisas lá de casa e eu às vezes trago pra cá. Eu falo, ó, se não for aproveitar nada, jogue fora, né? E a avó guarda tudo. Às vezes é papel, coisa assim, lixo, roupa. É pra doar. Não, mas a avó tá aproveitando esse vídeo que tu vai fazer pra falar, vamos jogar fora agora? A avó quer jogar fora? Se você deve permitir. Eu tava guardando aqui aleatoriamente. Eu não sei, na verdade, o que eu tô guardando. E fazer uma faxina e não sei o que que é. De repente eu posso jogar? Ela tava esperando esse momento. Não sei se pode jogar, porque daí vai que ela joga o PlayStation fora. É. As camisetas que o Jackson trouxe, eu reparti, todo mundo usa. Todo mundo usa pra ir no sítio, suar e se sujar. E lá vai guardar de novo. Teve um uso, né? Pelo menos isso. Bem útil. Que... Bem útil. Esse aqui então, é nosso jogo, Deus. Tá liberado. Tá liberado, pode jogar fora. Meu primeiro perfume. Começou tão bonitinho isso. Podia ter uma música bonitinha importado. No fundo. Vai ser jogado posso fora. Jogar fora. que é isso? PlayStation 1. Meu primeiro videogame. Eu queria ter Super Nintendo, porque eu sou da época do Super Nintendo, mas não tinha. Então, não ganhei. Aí, quando saiu esse aqui, demorou um tempo, mas daí minha madrinha me deu. Porque ela tinha um também. Então, ela me deu... Daí tem até os controles aqui. A gente já tentou ligar uma vez, mas não deu certo. Aqui dentro, eu tenho outras coisas, na verdade. Coisinhas da época que eu estudava alemão. Aí tinha de Gabel, o garfo, coisas que eu fiz 2 anos de alemão com minhas tias, quando eu era adolescente. Fale alemão com a gente. I don't speak German. No, in alemão. I just
can in alemão. My husband is very polyglottation. Please, in alemão. In English, this is a book. Oh my God, um book. In German is a Buch. Ein Buch. Das Buch. Das Buch. Das Buch. Das Buch. Enfim, eu quase não lembro nada dessa época, porque eu não gostava muito de fazer alemão. Ó, a vó já tirando coisa pra jogar fora. A vó tá vendo coisa pra jogar fora aí, né? Não, você não pode jogar. Não? Por que não? Uma régua grande, sabe? Onde a gente vai encontrar uma réguona, né, vó? E guarda ali, esquece de usar, porque às vezes perguntam, não tem alguma coisa pra medir? Não tem. Não. E tem uma de um metro. Dentro do negócio tava uma webcam que eu tive. Lá naqueles computadores Windows 98. É, quem é da década de 90 e início de 2000 ali, usou muito essas webcam, né? É, ó, foi 135. Né? Foi caro, elas eram caras, não, elas eram bem caras. Se fosse expresso hoje, já seria caro. Já seria muito caro. Isso aqui naquela época devia ser o quê? Uns R$500 de hoje em dia? Sim. A webcam, não sei, tá. Acho que tá por aí, tá. Ah, tá aqui. Olha só, webcam. Deixa aí nos comentários, gente. Vocês usaram muito webcam nos... Nos M... Como que é? MSN da vida? Vocês usavam o MSN? Então, da resolução 640x480. Nossa, é uma resolução muito pequena. É um quadradinho, né? É, aquela resolução bem de celularzinho antigo mesmo. É compatível com Windows 98, 2000 e XP. Do caminhão do Francisco. A nossa vizinha mandou. O tamanho do Rafa ali. Olha, o gordinho. Não tá gordo. Tá grande. Tá grande. Faz muitos anos, né? Meu tio, pai da Lucila. Tá, meu primo. Ai, aqui tem bastante coisa. Olha como ele é lindo, né, Jackson? O Rafa. Muito lindo, vó. Olha, um bebezão. Lindo demais. Tá tudo embaçado. Parece com as imagens de fantasma que aparecem você atrás de uma sempre foto. Vai ser lindo pra avó, né, vó? Olha só, tá igualzinho até sempre hoje. Sempre vai ser lindo com a avó. Tô tampando o número da avó aqui. É a mesma coisa até hoje. Outro perfume, esse também tava aguardando. Meu Deus do céu. Esse acho que nem funciona mais. Dá pra jogar, só por ser uns vidrinhos bonitos. Lembranças, né? Ó, essa aqui é coisa do 8ª série, ensino fundamental. A gente... Eu estudava no ensino positivo, então a gente tinha... Olha o cheiro. O cheiro é bom, vó. E a gente pensa, só encher de outro lá e pôr coisa lá. Pronto. E usar, né? Dá pra colocar desodorante, né? Coisear, né? Coisear. Esse é CD da 8ª série. Será que é do SEMA? Do SEMA. Que eu estava no SEMA nessa época, né? Ah, esse aqui é uma medalha que eu ganhei. Olha você, já foi medalhista, Rafael? Medalhista. De ouro? Jogos do SESI Paraná, 20 anos. O que, que você jogava? Jogos do SESI. Agora eu não lembro se foi vôlei. Vou lá tirar uma foto. Vamos... Aneca. Eu não lembro do que eu ganhei essa medalha. Não tá escrito atrás? Vôlei, tá vôlei. Aí, ó, escrito atrás. A única medalha que eu ganhei na minha vida. Não. Quem precisa? Você tem mais troféus. Qual? Peraí. Como é que faz aqui? Não tem como eu virar aqui a câmera, mas eu sou um troféu pra você. Faz uma meia hora que eles chegaram. Eu sou um troféu. Muito bem. Essas são as alças do troféu. Ah, tão linda que anda. Oh. Tão lindo! Tão lindo! Gente... Olha que linda a foto que a vovó mandou. Muito pois linda. É. Muito. Estamos trabalhando? Eu sou só um borrão. Tô igual a outra lá por isso. Eu acho que você é assim. Será que eu sou assim? Tem que colocar aqui. Eu sou desse jeito, gente. Ó, o Rafa acabou de achar aqui. Contas de 2009, com o telefone. Mano, ele encontrou um monte de envelope cheio de conta. Minha questão é, será que ele pagou essas contas? Será que ele tá com o nome
no saldo devedor de Serasa. A gente tem mania de guardar também todas essas coisas, assim, pra comprovante que foi pago, né? É as primeiras contas que eu tive. Na vida adulta? É. Ai, que lindo! Nós tínhamos 16, 17. Essa é a principal coisa da vida adulta, é os boletos. Do primeiro celulares que eu tive também, que vai aparecer aqui também. Ai, que coisa mais linda do mundo. Ó, coisa mais linda do mundo. Minha agenda do colégio, do ensino médio. Eu estudei no colégio SES. Olha como eu estilizava tudo também. Eu já era um artista nessa época. Não anotava nada, né? Nadinha anotado, opa. Que é isso? Nada. Mutantes. Uhum. Você assistiu Mutantes? Não, nem sei se é dessa época. São Bernardo, Graciliano Ramos. Olha, modernismo. Pesquisa de matemática. Tua letra sempre foi igual, né, Rafa? Pois olha. Tua letra sempre foi igual. Lista de educação física. Dia gay. Dia gay. Já... Já era uma POC naquela época. Detalhe, eu escrevi dia gay com I, de qualquer um Y em cima. Porque alguém... Ó, na época, veja como era, 2009 isso aqui, era Dia Internacional do Orgulho Gay e Lésbico, não era LGBTQIAP+. Uhum. Olha como o mundo mudou, né? E do dia 30 de junho, meu aniversário. E... Uma agenda bem usada, vocês viram, né? Nossa, você era muito aplicado, você anotava muita coisa. Tinha tudo ali. Tá de parabéns. Aqui, ó. Ah, Rafael, acabamos de passar, se a gente soubesse. Podia ter aproveitado melhor, né? Sim! Amorização. Renove sua aliança com Deus. Ai, gente, eu sei o que é isso. O que é isso? Coelho? Eu fui uma criança e um adolescente muito religioso, católico, assim, né? Aí eu acho que esse aqui não é coisa da grupo de jovens. Eu achei que era um convite que eu fui... passar uma semana, um final de semana, no seminário lá em Joinville. Um retiro. Um retiro com os seminaristas, pra despertar vocações de se tornar padre. Olha só. Era pra ser padre, você podia saber? Sério, Rafael? Eu tava indo pro caminho. E por que você não se tornou? Porque eu fui seguindo outros caminhos. Foi desabrochando esta flor. Fui abrindo minha mente. Um pouquinho mais eu tinha virado um padre. Ai, olha essa aqui, ó. Isso aí. Isso aqui era um MP4. Nossa, né? Isso aí era artigo de luxo, Rafael. Eu nunca vi ninguém ter um desse perto de mim, pra falar bem a verdade. Sério? Da onde eu venho. Sério, MP4? Porque... MP4? Isso aqui é o... Não, lá o pessoal tinha o MP3 e olha lá, mas o MP4 eu nunca vi ninguém ter. MP4, pra quem não entendeu, quem é muito jovem, isso aqui passava... Teve o MP3, né? Que era o... Bombou muito, né? Você colocava um monte de musiquinha dentro. E daí logo em seguida saiu esse MP4, que daí saiu o videozinho do clipe aqui também. Então você ouvia a música e assistia também, né? Nesse quadrado minúsculo, né? Mas eram tão felizes quem tinha. Um Príncipe do Egito. Ah, eu adoro esse filme. O original, vocês estão vendo, né? Que... Nossa, isso também era... Não, mas isso também desbloqueia memórias, Rafael. Porque você ia naqueles lugares pra comprar... Era tipo umas caixas com um monte desses DVDzinhos, assim. Tudo original, claro, eles já estão... Ó, oh, dá pra ver que a imagem dos personagens que tá igual as fotos que a vó tá tirando da gente. Esse jogo aqui, nossa, gente. Nossa! Nossa! Como eu joguei esse aqui, Age of Empires, no meu computadorzinho, quase não rodava. Também é super original, vocês viram, né, que eu comprei. Original. Isso é um jogo do quê? Lindíssimo. De estratégia. De mapa, sem assim, de dominar também, conquistar territórios, isso? Você não vai lembrar, mas você já viu eu jogando no computador. É, percebo que o Rafael tinha muita coisa original. Muita coisa original. Era um clássico. E esse filme a gente assistiu junto já também. É, mas esse filme é muito bom. É muito legal. Vocês já assistiram Constantine? Olha só, o CD bem original. Bem original. Tudo original. Diga não à pirataria. Isso não é um estímulo, eram outros tempos, Jacques. Se não, eu era um adolescente. Nós somos de uma outra cultura, vocês precisam entender isso. Não existia Netflix. Nossa,
Netflix, pra mim, foi a revolução. Eu não tinha internet, na verdade. Nessa época aqui, eu não tinha internet ainda. Eu usava internet discada. Blim, blam, blam, blam. Eu fui ter internet depois que eu fui morar sozinho, quando eu já tinha 18. Rapidinho esse carrinho aqui. É uma moto. Você sabe que isso é uma moto. É por isso que eu nunca tive uma moto. Ai, tem coisa de enfermagem aqui, olha só. Ah, sim, porque você fez enfermagem, né? Ó, antes disso, na minha época emo, eu tinha um cinto assim. Coisa dos anos 2010, gente. Rafael, eu tenho um cinto assim ainda e eu uso. Não, mas não rosa. Mas aqui você... Eu sou retrô, Rafael. Você ia falar que eu sou o quê? Você não saiu daquela época. Para com isso, eu sou retrô, cara. Sou retrô. E teve uma fase da minha vida, quando eu já era... não era adulto, já era... Adulto, na verdade, tinha mais de 18. Mas eu ainda era jovenzinho. Que eu fui fazer enfermagem. Aí eu tinha os jalecos que a gente compra, né? Pra poder fazer os negócios de enfermagem. Mas você fez aqui enfermagem? Fiz técnico de enfermagem e comecei a fazer aqui. Sério? Fiz 3 meses aqui e desisti. Nossa, eu era mais magro. Nossa, você era muito mais magro, Rafael. Não, não era mais magro. É que eu sou mais musculoso. Não, você era muito mais magro. Não, mas aqui no peito nunca foi tão... Tá ali o guarda-pó. Guarda-pó? Esse é jaleco. Guarda-pó é do professor. Não cabe mais. Nem sabia que tá aí. Vixe, Maria. Que chique. Que chique. Não cabe? Tirar uma foto pra você. Os botão sofrido. Tá tudo tranquilo, de boa. Socorro. Só quero ver essa foto. Deixa eu agora. Ficou linda. Agora tá mais assim. Agora ficou boa. Olha, nega, o que o Rafa achou aí. O jaleco aí. Vai dar vontade de estudar pra enfermeiro. Já passou, acho que essa época. Olha o que eu achei aqui, gente. Primeiras coisas. Nem existe mais essa nota, né? Não. Só as moedas, gente. É, gente, mas existia. Você que é novo, você que é novinho e está assistindo esse vídeo, existia a nota de R$1. Tinha um beija-flor desenhado nela. Uau. Esse aqui foi o primeiro celular que eu tive, que eu fui e comprei mesmo, né? Eu tive um que minha madrinha tinha, que era um Motorola Flip, assim, meio bolinha, assim, bem bonitinho. Mas esse aqui foi o que eu fui lá na loja e falei, ah, eu quero. E é daquelas contas que a gente tava vendo agora há pouco ali. Poesia, né? Você fazia poesia, Rafael? Ah, eu era um jovem artista. Agora eu quero que você declame uma. Meu Deus. Deixa eu declamar uma. Deixa eu declamar uma poesia, só pra eu ver como que era. Deixa eu ver uma. Muito ruim. Não tem problema, deixa eu ver. Escolher, dá aqui uma. Deixa eu pegar qualquer uma e declamar. Ó, eu tô tentando, gente, tô tentando. Vai. Tá, filma eu aqui. As terras do verão eterno. Paulo Rafael. Quando a escuridão da morte me cegar, quando o último suspiro eu dar, segundos passarão e eu refletirei. Me surpreenderei com a continuação que terei. Então a névoa se desfaz e a luz azulada brilha com paz. Visualizo outro mundo com olho voraz. A fofa terra negra. Campos pela planície se estenda. Montes verdejantes no horizonte se mostram e nuvens brancas pelo céu deslizam. Isso não rimou. E quando olho para o outro lado, vejo o mar de tom esverdeado, com pequenas ilhas em seu espaço. Aquela era a continuação, o além que tantos anunciam. Não pensava que fosse assim, algo reservado para mim. E de tanto observá-lo, concluí no exalto. Estou no inferno. O final maravilhoso. 2008. É, Rafael. Coisas de 2008. Eu não tô achando o celular. Esse aqui ele tava aqui, né? Esse foi outro celular que eu tive. Foi o segundo, eu acho.
depois daquele lá. Esse já era mais moderno, tipo, era LG imitando o BlackBerry, né? Uhum. Como é que eu guardei a caixa e não guardei o celular? Porque você tinha que guardar suas poesias. Eu precisava de um local protegido. O que, que temos aqui? Um mini calção. Uma caixa de xadrez, que eu tinha. Ai, eu tô triste agora. Porque a gente não achou os celulares? Eu achei que eles iam estar por aí. Mas a gente encontrou as caixas, Rafael. A gente tem a memória deles. Nossa, Jacos. O quê? Eu lembro o que, que eu fiz com o celular. O quê? Eu emprestei, no fim ficou, dei pra um ex meu. A gente faz cada coisa. Né? Ele não te devolveu. Acho que ele terminou e eu falei, ah, dane-se, fica. É melhor, né? Às vezes vão-se os bens materiais e ficam-se os dedos. Não é assim o ditado. Vão-se os anéis, ficam-se os dedos. Entendi, é isso. Vão-se os dedos, ficam-se os anéis. Às vezes era melhor que tivesse sido os dedos. Que horror. E eu tivesse os anéis hoje pra mostrar pra vocês. Só queria mostrar meus anéis pra vocês. A gente tem bastante público, Rafael, que é bem novinho, que eu acho que nem sabe que a gente tinha um aparato, Rafael, que a gente guardava o quê? CD? CDs. Ah, esse aqui guardava fita. Esse era de fita? Fita. VHS não, fita cassete. Nossa, esse ainda é mais antigo. Porque se a pessoa não sabe o que é CD e um porte CD, cassete talvez ela nem saiba o que seja. Ó, esse aqui, gente, pra quem não sabe, é um cassete. Você colocava ele num toca-fitas, tem o lado A e o lado B, e daí você ficava ouvindo as musiquinhas por aqui. Isso aqui é coisa da minha bisavó, eu acho. Curso A Riqueza ao Alcance de Todos. Isso já existia coach naquela época e eles gravavam fitas. O nome do programa é Ação Vida. Sistema Univida de Desenvolvimento Pessoal. O lado A é Ação Vida, o lado B, Harmonização. A fita 2, mutação energética, sintonia com o eu essencial. E a fita 3, concepção da riqueza e circulação energética. É, gente. Vocês acham que é coisa de hoje em dia, mas sempre existiam essas coisas. Você sempre pôde prosperar, você que não ia atrás. Ah, meu pai tem essa. Meu pai tem essa, ó, grave essa imagem, porque semana que quando a gente for gravar lá, a gente vai mostrar, meu pai tem essa. Rafael, viu? Tava tudo pronunciado pra gente se conhecer. Nós trazemos o quê? As mesmas raízes, Rafael. Nós e todos os gaúchos do Não, vamos, do Brasil, vamos, para. Então. Seja romântico, Rafael. Seja romântico, fale que é uma coisa nossa. Só nós. Só nós. Só nós. Sérgio Reis. Sérgio Reis, minha família nunca gostou muito dele. Não. Não, mas os filhos do Rio Grande, meu pai é fã. Se a gente achar as fitas cassete dele lá, vai ter. Olha só isso aqui. Um clássico. O Rei do Gado! Isso é um clássico. A gente tava vendo, ó. A gente já mostrou o cassete, o CD. Esse aqui é o quê, Rafael? O vinil? O disco de vinil. Perla! Perla... O que a Perla canta? Ih, eu não sei. Ah, ela tem uma música conhecida, acho, não tem? Acho que sim, não é? Já seus cabelos. Eu acho que é. Músicas alemãs, que minha família Germany. É de tradição alemã. Mulheres in Love. Ai, mas é várias cantoras boas. Barbra Streisand, MPB Show. Festival MPB, de 81. Terra, olha, planeta, água. Roberto Carlos. Ah, é Roberto Carlos, minha mãe também tem. Canta em português e em espanhol. Em espanhol. Sabia que ele não tem uma perna? Natal das Crianças, Roberto Nossa, Meirinho. O Roberto Meirinho, a dupla Orgulho do Brasil. Dupla? Orgulho esses cachos aqui, eu queria ter o cabelo assim. A Arpa e a Cristina. Ah, um clássico. Natal das Crianças, agora no bondinho do Pão de Açúcar. As crianças estão em todos os lugares. Bem igual as fotos que a vó tira de mim. Com o couro das meninas da casa de Lázaro. Olha só! Como será que estão elas? 33 grandes da Walt Disney. Ai, dos filmes. Cinderela. Eu acho que são uma orquestra cantando as trilhas dessas principais obras da Walt Disney. Que interessante. Música para ler. Oh, não é a Mariana Esteves?
Não sei quem que é a Mariana Esteves, já começa. Não é Mariana Esteves? Aquela que nunca envelhece? Qual que é o nome dela? Qual que é o nome daquela moça? Alessandra Negrini. Nossa, eu jamais igualzinha. Ia saber quem que tá falando, Rafael. Não é a Alessandra Negrini? Não, não é. Eu acho que é ela. Evita. Evita, olha. Essa é... Gente, isso aí tá bonito. Olha que chique. Que legal, esse tabu, que bacana, ó. Tempo. Premiere American Recording. Olha só, é todo... Será que é um... Ah, ó, é tipo... Um programa. Alguma coisa da Broadway, será que não é? Eu acho que sim, tipo um musical da Broadway. É, tem o ato. Eles apresentando. Quem que foi lá? Então, a minha bisavó morava nos Estados Unidos, né? Ela morava em Nova York muitos anos. Minha tia também morou lá em Nova York muitos anos. Minha bisavó viveu a vida dela toda lá. Deve ser dessa época. Don't cry for me, Argentina. 1972. Nossa. Tá com o quê? 72? 7, 8, 9... 46. 50? Eu não sei fazer conta, então. Não sei por que você parece 12 anos. 72, 82, 92, 2002, 2012, 2022, 3, 4. Tá com 52 anos. Nossa, Rafael. Observado, né? Sim. E bonito. Olha que bonito. Cadê o Teco? Olha quem tá ali, Teco. Gente. Teco. Venha. Venha. Ai, que coisa mais linda esse dog. Esse doguinho é muito lindo. Ai, que doguinho lindo. Que doguinho mais lindo do mundo. Ele é muito lindo, porque ele é grandão. Ele vale por 3 doguinhos. É, sim. Muito lindo. Muito lindo ele. É lindão demais. É, sim. Achei os cadernos. E quando eu estudava no Fundamental, esse aqui, olha, do Batman. Ah, tava sério. Ó, um esmiliguito. Oh, esses adesivos aí, provavelmente alguém tinha um caderno de esmilinguido. E daí vocês ficavam trocando figurinhas. Ah, pode ser. Olha! Eu ficava desenhando essas coisas quando era... Quando eu era criança, porque eu pensava em ser arquiteto. Eu gostava muito dessas arquiteturas góticas. Muito bom o seu claro e escuro aqui, hein? Interpreta a ilustração e depois crie 2 legendas para ela. A primeira deve conter uma comparação, a segunda uma metáfora. Mas sabe o que é isso aqui, né? O quê? Isso aqui já é um treino para você virar blogueira. Para você criar legendas para fotos. Ah, legenda para Instagram. Aham, aí, ó. Nem existe um Instagram, hein? Tá vendo? Isso aqui já é um treino, Rafael. Tava no destino. Geografia. Ah, esse aqui eu gostei. Eu gostava de geografia também, eu não gostava do meu professor de geografia. Eu briguei com ele uma vez. Você tinha uma letra mais gordinha nessa época. É, eu tava numa fase gordinha. Assim. Espanha foi o segundo país a lançar-se no mar para encontrar uma rota para as Índias. Cristavam? Cristóvão Colombo? Tá parecendo aquelas cartas do Chaves, né? Eu, seu Madruga. Um bolulô. Tio da maçonaria. Não é maçonaria negra? Maçonaria. Necrotaria. Meu Deus, meio... Necro... Aqui era uma fase que tá meio bruxa, Rafael. Eu tive uma fase... Wicca. Fui Wicca, então. Olha um olho. Tava te enxergando, Wicca. Não. No final, ninguém assinava seu caderno? Na capa do caderno? Eu não tinha muitos amigos. Eu era uma pessoa meio solitária, assim. Eu não me misturava. Eu achei aqui algumas coisas do tempo que eu estudei física. Eu fiz um ano de licenciatura em física. E... Olha, numa época que não tinha essa de imprimir as coisas. A gente tinha que entregar tudo escrito, os trabalhos. Porque não... Entregar assim, ó. Vocês são dessa época também? A gente fazia os trabalhos, tinha que fazer nas normas desse jeito aqui. Onde é que você fazia a faculdade?
Fazia lá na UDESC, na Universidade Estadual de Santa Catarina, lá em Joinville. Achei mais uns desenhos aqui, coisa de adolescente. Essa aqui era minha melhor amiga na época. Carol. Uma florzinha. Aqui uns capetinhas, segurando os ganchos. Ó, deixa eu falar pra vocês, ó, Rafael, esse aqui é caderno do quê? Esse é meu caderno da sétima série. Ó, a sétima série, ele era bem caprichoso. Você já via que era um menino mais delicado. E eu quero falar pra vocês, compartilhar com vocês uma curiosidade. É que eu nunca vi a letra corrida, assim, letra de mão do Rafael. Acho que essa é a primeira vez que eu tô vendo como ele escrevia de mão, Rafael. É, e hoje em dia minha letra já não é mais assim, corrida também. Não, tua letra agora é de forma, assim, igual essa daqui. Olha, português, florzinhas. Olha a letrinha do Rafa, pequeno. Sétima série. 12/2/2004. Nossa, 2004, gente. 2004? Faz tempo, né? Faz 20 anos. 20 anos. 20 anos. 12 de quando? Do 2. Do 2. Quem te acabou de achar o Rafael escrevendo órgãos e percebo que ele escreveu órgãos. Órgãos. Aqui o sangue CO2 vai para o pulmão. Pulmão, básico. Hematose, troca de O2 pelo CO2. E daí o sangue vai para voltar o coração. Voltarou. Ah, aqui é o coração. Olha, aqui é os pulmão, amor. Ah, meus pulmão. Nossa, achei que era duas pegadas, assim, sabe? Ele vai pro coração e pra ir para os órgãos. Ele deixou os pensamentos. E aqui diz, a esperança é o que precisamos para que a nossa alegria seja completa. Esse aqui eu acho que era ensino religioso. 16/4, já. 16/4, o que estava aprendendo? Pensamento com cedilha grego. Apostila. O que, que é esse caderno, vó? Caderno de linguagem. Esse a vó estava fazendo para tentar terminar Terminar a quarta série. Quarta série? Eu terminei, comecei. Tirei português inteiro. 16 provas. Uhum. Daí parei. Parou? Ciência eu achei que era muito difícil. Ah. A parte de geografia também? Geografia, tem que ter os pontos cardeais. E a gente vai encerrar mostrando o meu teclado. Porque eu fui uma criança obrigada a tocar teclado também. Conte melhor sobre isso. É que em algum momento da minha infância, eu devo ter visto alguém tocar piano. Uhum. Em algum momento eu falei, nossa, acho que eu gostaria de aprender piano. Devo ter falado isso uma ou duas vezes. Aí, o que aconteceu? Um tio meu comprou pra mim isso aqui. E minha avó me matriculou num curso de teclado. Aí começou um inferno na minha vida, porque daí eu não... Eu fui duas, três, quatro, cinco vezes na aula, daí eu falei, ah, eu acho que eu não gosto, na verdade, de tocar isso. Não, porque teu tio comprou esse teclado. Agora você vai fazer. Agora você vai aprender a tocar isso aí. E você aprendeu? Poucas coisas. Você tinha uma música que você tocava bem bonitinha. É, daí depois de adulto eu falei, eu podia tentar aprender a tocar piano, teclado. Eu voltei a brincar lá em casa, nunca eu tenho lá em casa. Mas esse aqui foi um que eu tive quando era bem criancinha. Deve estar com uns 20 e poucos anos, 25 anos deve ter isso aqui. Eu fazia a vida da minha professora um inferno. Professora Meire, você me odiava, né? Nossa, eu provocava ela muito. Não valia os 10 anos que ela recebia por mês. Eram uns 10 reais que ela recebia por mês. Pra me ensinar e eu ficava cutucando ela, enchendo o saco dela. Mas 10 reais... Lembra da professora Meire? Lembra da professora Meire? Mary? Ela que me dava aula, né? Uhum. Eu enchi o saco dela. Eu era bem capeta com ela. Eu falava, eu vou fazer essa mulher desistir de me dar aula. Eu hoje tava querendo aprender. A avó? Então, a avó tinha que aprender. Tem que mandar arrumar ele, né?
Pois é. Eu tenho mal contado. A gente já tá encerrando o vídeo. É? Vamos encerrar o vídeo já. Capaz. E as fotos lá? Ah, tinha as fotos pra encontrar, foto, né? Será que fica pra uma outra? Acho que fica pra uma outra. Já deu bastante gravação esse vídeo. É. Vamos deixar para outro dia gravar as fotos. Mas vem, só vai gravar também as fotos se você escrever aqui nos comentários falando: quero ver mais da vida passada do Rafael, da juventude do Rafael. Familiares. Quero ver fotos do Rafael bebê. Comenta aqui que daí a gente grava a parte 2. Inclusive, se você já chegou até aqui, não deixa de se inscrever aqui no canal, ativa o sininho para sempre que tiver vídeo novo você ficar sabendo em primeira mão. Siga a gente também lá nas redes sociais, no arroba Rafa do Mica e Jack do Mica. Lá a gente sempre tá compartilhando stories, às vezes compartilhando um pouquinho dos nossos passeios aqui na casa da avó. Talvez, acho que vai lançar um Reels, da gente passeando aqui, mostrando um pouquinho o tempo, um pouquinho do nosso dia a dia. Então segue a gente lá também. A avó quer dar algum recado? Eu quero que sempre vocês venham aí me enchendo esse guarda-roupa aí. Tá bom. Vai esvaziar. E ver nós tudo aí. Então, obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. E esperamos vocês nos próximos e... Tchau, tchau você! É assim que a gente acaba os vídeos. Imagina. Que legal.